Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, mais uma construção. E olha, essa é da grande, tá gente? Construir um resort flutuante com quartinhos submersos. Olha só o tanto de detalhe que tem. Bom, vamos ver o processo, né? Antes de começar, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações ali no sininho, tá gente? É tão fácil fazer isso, gente. É de graça, tá? E comenta bem muito. Pode comentar. Vamos lá, vamos embora, gente. Esse resort aqui, ai gente, tem tanta história para contar. Porque ele estava planejado para a semana que vem, porque hoje eu ia trazer, né, os apartamentos que eu falei para vocês, que eu ia trazer uns apartamentos que precisam de reforma. É, tipo isso, apartamentozinhos pequenos que precisam ali, né, de uma mãozinha de tinta e tudo mais. Só que aí, gente, não deu certo, tá? Porque eu acordei muito tarde porque tá chovendo. Aí meio que meu corpo não quis acordar. Aí eu pensei, não, vamos fazer o seguinte, eu vou fazer logo o resort, porque eu acho que vai ser rapidinho, vou fazer esse resort aqui e acabou. Eu ia fazer ele em Sulane, né, gente? Porque Sulane é a cara de resort, é a cara de Maldivas, é a cara de Bora Bora, né? Mas o Bora Bora ficou só nas palavras mesmo, porque lá não dá pra fazer um lote de aluguel, tá? Nos subaquáticos, naqueles lotes da água. Não dá pra fazer de jeito nenhum, quebrei a cara, tá aqui a cara na parede. Então eu tive que passar para o plano B, né, que é fazer num lote normal mesmo de Sulane. Só que aí eu comecei a fazer, gente, mas não sei, não bateu, entendeu? Não deu. Eu olhei assim, o cara tá muito feio. Eu vou sair daqui e vou pra um outro lote, um lote maior, né? Que eu tava fazendo 50 por 50, que é aquele já do chão, que não tem água nem nada, que é perto do vulcão, né? Aí eu pensei, não, tá muito pequeno, tá feio, vou pra outro lote. Resolvi vir pra esse 64 por 64 de Windenburg, que eu nunca mais tinha vindo, nunca mais tinha feito nada nesse lote aqui, gente. Então foi a oportunidade perfeita pra eu vir fazer, né, e fazer uma coisa nova, que é esse resort aqui. Nossa, gente, por que que não dá pra colocar lote de aluguel, lote de com as unidades num aquático? Nossa, achei chatíssimo isso, porque muita gente vai querer fazer condomínios e etc. na água. E não dá pra colocar, não dá pra fazer. Explicações? Não temos. Chega, falhou aqui, ó. Explicações não temos para isso. Mas eu queria muito fazer, gente, meu sonho. Mas enfim, como eu não sou de desistir, né? Vim pra cá e ficou do jeito que eu queria, gente. Ficou do jeito que eu queria. Aí eu pensei que ia demorar pouco pra fazer. Gente, foi umas 4 horas pra eu fazer isso aqui tudo. Inclusive foi um dos lotes mais caros que eu já fiz, né? Ficou quase 700 mil simoleons. Então, se você quiser comprar, né, pode ficar à vontade aí pra você fazer o seu próprio resort, né? Mas eu recomendo que você só passe férias aqui mesmo, que eu acho que vai ser legal. Eu acho que dá pra fazer um negocinho legal aqui, tá? E é isso, gente, ó. Aí como foi que eu fiz? Como é que vai funcionar, na verdade, né? Esse resort, gente, ele é flutuante. Cada quarto, que não é só um quarto, vai ter mais coisas, né? Ele vai ficar em uma parte ali, um separadinho do outro, em cima do mar. E lógico que terá a parte subaquática, subterrânea também. Eu ia falar subterrânea, mas é subterrânea ou subaquática lá embaixo, tá? Que o quarto e o banheiro vai ficar completamente submerso, gente. Então, vai dar pra ver os peixinhos, vai dar pra ver muita coisa do mar lá embaixo, tá, gente? E é isso, olha só, já até comecei a fazer. Vou colocar a escada. Eu queria essa escada aí, mas achei que ia ocupar muito espaço. Eu peguei e coloquei uma outra escada. Aí vai ser do jeito que eu sempre faço. Primeiro eu faço um, depois eu vou passando pros outros, gente. Eu pensei que ia ser rápido justamente por causa disso, né? Porque às vezes eu faço um, eu vou passando pro outro rapidinho, já faço, termino, coloco os últimos detalhes e acabou. Só que eu não contava, gente, que quando eu colocasse a piscina, o lote ia ficar um pouquinho travado, né, porque eu já tava no modo construção umas 3 horas antes da piscina, né, aí ficou um pouquinho travado e foi a minha decepção, mas no final, quando eu fui pro simulação, tava lisinho, lisinho de novo, tava show de bola. Um negócio é que, quando a gente passa muito tempo no The Sims 4, ele quer implicar um pouquinho, né, ele quer travar um pouquinho, mas aí, quando eu salvei, saí do jogo, voltei, tava tudo ok, tava tudo normal. É só porque às vezes a gente fica muito assim, né, construindo e salvando depois de ontem, gente. Pra quem não sabe, eu passei um aperreio, viu? Foi um aperreio do grande, tive que construir o que eu tava fazendo tudo de novo. Porque a luz fez plum.
Aí pronto, o no-break desligou, o computador desligou, perdi o que eu tava fazendo, gente, porque eu não fui salvar. Aí agora a cada 5 segundos eu tô salvando, gente, é o medo mesmo, tá? Aí beleza, gente, vamos falar um pouquinho sobre o quarto, né? Ó, cada um desses quartos, desse pedaço aqui, você pode colocar como se fosse uma unidade, tá? Aí aqui é a unidade 1, vamos fingir. Nessa unidade vai ter essa varandinha, vai ter uma cozinha, tá? Caso você não queira ir pra cozinha comunitária, porque vai ter a cozinha comunitária também. Aqui tem várias opções aí pra você viver, tá? E vai ter um quarto e um banheiro lá na parte de baixo, tá? Tava tentando ajeitar aqui, gente, ó. Eu sou muito detalhista e ficou torto um pouquinho. Eu fui, tirei, botei de novo, demorou horrores, cortei. Depois fiz tudo de novo, enfim. O importante foi que no final deu certo. Ainda ficou meio tortinho ali, gente, ó. Mas aí eu, não, vou mudar mais não. Deixa assim mesmo, dá tudo certo desse jeito também. E é quase que imperceptível, né? Só quem tem muito assim, ó, tem um olho de águia pra essas coisas, pra esses detalhes, tá? Beleza, gente. Aí entrando aqui, ó, vou fazer uma cozinha pequena, tá, gente? Só com coisas assim, como que eu posso dizer? Coisas essenciais, né, pro sim. Aí eu não sei se ele vai querer usar também, né? Mas eu acho que sim, se você viesse hospedar aqui, né? Usa a cozinha daqui, qual é o problema? Mas se você quiser socializar e tudo mais, aí você pode usar, né, a outra cozinha, que é, daqui a pouco eu vou fazer, tá? Que eu queria focar primeiro aqui no, na parte do quarto, na parte da estadia mesmo, pra depois eu ir lá pras partes compartilhadas, tá? E é isso, gente, ó. Aí vocês finjam... Só por enquanto, que depois eu vou colocar a piscina, né? Aí vocês vão ver certinho. Finjam que isso aí tá flutuando na água, tá? Aí me deu... Nossa, gente, bateu aquela dúvida, sabe? Aquela dúvida se eu colocava a piscina ou o lago mesmo, gente. Por quê? Porque o lago a gente pode colocar aquela fundação de palafita bonitinha e tudo mais, sabe? Aí ia ficar um negócio bem bonitinho. Já a piscina, a gente ia poder fazer o quê? Nadar... Né, usar o aquazip, inclusive no final, gente, tá muito engraçado. Eu coloquei alguns aquazip, né, que é aquele jet ski que tem no The Sims 4, e coloquei um pessoal pra ficar andando nele. Gente, é o povo se batendo em tudo, e tá muito engraçado. No final vocês vão ver que eu coloquei o mesmo videozinho, sabe? O povo tanto batendo nas coisas, derrubando as coisas, enfim. Aí, o pessoal pode interagir mais com a piscina, entendeu? Do que com aquele lago do The Sims 4, que não dá pra fazer absolutamente nada ali. Não dá pra nadar, não dá pra fazer nada, não dá pra andar dentro, não dá pra atravessar, não dá pra fazer nada. Dá ainda pra pescar, mas é um negócio complicado que só misericórdia. Aí eu decidi colocar a piscina, tá, gente? O lago ficou com Deus. O lago seria bom... Por quê, gente? Porque ele é mais realista, as bordas, entendeu? E só isso. Mas vendo, assim, a questão de lazer e tudo mais, porque o pessoal vem pra cá se hospedar aqui, é justamente pra ter um lazer, entendeu? Aí se eu tirar a piscina, que é o nosso mar, entre aspas, qual vai ser o lazer desse povo? Nenhum! Não vai ter! Zero! Isso aí, gente, eu não tava gostando, tá? Não tava gostando de jeito nenhum. De jeito maneiro, começou a chover de novo, gente. Então vai ficar um barulhinho aí, provavelmente, tá? Aí eu peguei, ó, tirei, gente. Tirei mesmo, sem pena. Deu um trabalhinho pra fazer. Mas aí não tem problema não, gente. Construindo The Sims 4 é isso. Você só sabe se vai ficar bom se você fizer, né? Você faz, vê se ficou bom. Se não ficou, já era. Tira, não tem problema nenhum. Aí pronto, gente. Esse ficou o nosso quartinho, tá? Vou só tirar aquilo ali também que eu não tava gostando de jeito nenhum. Não tô gostando disso aí também, ó. E vou mudar. Eu não tinha o que colocar. Pensei em colocar um... Tipo uma hidromassagem, sabe? Uma jacuzzizinha. Mas aí, gente, eu acho que nem ia caber. Aí eu não, vou desistir. Pra que jacuzzi? Já tem uma piscina bem grandona, né? Só que aí eu fiquei pensando. Eu quero muito um espaço daquele igual geri, né? Então eu vou colocar aqui, ó. No cantinho. Aí depois eu desisti. Aí depois coloquei de novo. Aí por último deu certo, ó. Só que daí, né, vocês sabem, eu vou copiar e colar em todos os outros, né, pra não ter um trabalhão de fazer, porque isso aí dá trabalho, gente. Às vezes não dá certo, né, principalmente com a cortina dá um trabalho danado pra colocar, porque ela não se liga certinho, ela só se liga mesmo à janela e à parede, né. Aí, ó, fiz o espaçozinho, você pode dormir aí, pode relaxar, tá? Não se preocupa que a maré não aumenta, tá? Porque se aumentar, já era, gente, ó, invade mesmo aí. Só que aqui não acontece isso, tá? Aí pronto, gente, a cortina, ó, que eu tô falando pra vocês que dá trabalho, é porque tem que colocar, ó,
Devagarzinho, uma por uma, sabe? Ali, ó, e tem que subir para essa parte de ferro ficar por dentro da madeira, porque se eu deixar essa parte de ferro por fora, eu vou ter que colocar o outro ferrinho ligando de um lado pro outro, isso vai ia demorar assim, tipo, horas, né? Então, deixa desse jeito mesmo, não tem problema não, tá? Beleza. Eu acho que aqui, ó, já tá terminado, é só copiar e colar pros outros. Só que eu ainda não vou fazer isso com a casa inteira. Vai ser só para essa partezinha. Aí eu percebi, gente, que tem uns que não cabe. Né? Aí eu tive que fazer de um jeito que ele ficasse ao contrário. Olha aí, gente. Eu só virei, aí fui vendo se dava certo, né? E realmente deu. Então alguns vão ficar pro lado, outros vão ficar pro outro lado. Enfim, o que importa é que todos vão ter, né? Eu ainda não testei, assim como unidade, se as pessoas vão ficar, tipo, usando esse pedaço aí. Você olhando da sua casa, usando. Mas talvez sim, sabe? Essa expansão tá muito bugada. E tá muito... Ai, sei lá, gente, ela tá um pouco cansativa às vezes, né? Mas tem assim, tem um certo... A gente fica com uma certa vontade de testar algumas coisas e alguns lotes, né? E eu acho bom que as pessoas saem, as pessoas interagem. Vocês estão vendo aí na Dona Lola, né? Na série que eu tô fazendo. As pessoas estão saindo, estão interagindo, tá tendo churrasco, festa e tudo mais. E o pessoal realmente conversa, fofoca. E isso é legal. A única coisa ruim é a gente não saber o que, que a pessoa tá fazendo na outra casa, né? Mas, enfim... Vamos deixar, né? Até porque trava o computador, enfim, aquela mesma conversa de sempre, né? Porque, ô, meu Deus do céu. Isso aí foi uma decepção, gente, que eu tentei até esquecer já, né? Bom, beleza, gente. Aqui é tipo a entrada do resort e também aonde fica a unidade do proprietário, se tiver. Se não tiver proprietário, você pode até colocar para alugar também, gente. Que eu acho que vai... Vai alguém pra alugar, tá? Porque é um espaço bem bonito também. Eita, gente, chuvona. Caraca. Enfim. Eu fiz esse resort também. Eu ia até falar isso no começo e esqueci, gente. Tô falando agora, tá? Eu fiz mais pra casais, tá? Aquela coisa bem romântica e tudo mais. Porque eu vi um vídeo no TikTok, gente, que tem um resort bem parecido com esse. Não parecido, parecido, mas tipo a estrutura, que é a parte de cima uma cozinha, e embaixo um quarto, tal, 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 submerso e etc. No mar, em algum lugar por aí. Eu vi isso no TikTok e eu fiquei pensando, caraca, eu vou ter que fazer isso no The Sims 4, que eu tenho certeza que o pessoal vai gostar. Tenho certeza que o pessoal vai achar diferente, né? E vai querer usar. Aí por isso que eu trouxe ele também, mas faz tempo. Já tem um tempinho que eu vi esse vídeo, gente, porque ele tá planejado eu fazer ele desde antes da expansão ser lançada. Então vocês imaginam aí o tamanho da minha ansiedade, né, pra ter a expansão. Aí quando chega lá em Sulane, não dá pra fazer, mas assim, um com a mão na frente e outro atrás, vai apelar pra outros terrenos, né. Enfim, gente, fazer o quê, né? Pronto, aí aqui é tipo uma recepção, ó, que eu sempre coloco. A gente não vai usar pra nada, mas eu sempre coloco, assim, visando meio que a realidade, né? Deixar um pouco mais realista e etc. Aí, gente, eu ia fazer de um lado a cozinha, né, comunitário, do outro lado um banheiro bem grandão. Então, que aí eu pensei, não, já tem banheiro dentro de cada quarto, vou fazer outro banheiro pra quê? Vou fazer um spa, não só um spa, vai ser um local também pra você fazer umas massagens, relaxar e tudo mais, tá? Ora, mas se eu tenho esse espação todo aqui, gente, e você tá indo pra relaxar, pra curtir um lazer, pra uma lua de mel também, então usa o spa, filho, aqui é um espaço disponível bom desse jeito. Enfim, gente, pronto, ó, já tá terminado aqui o spazinho, tá? Depois eu vou colocar as mesas de massagem. O dia de spa tem muita coisa boa também, né, que a gente pode aproveitar. Dá pra ganhar dinheiro fazendo massagem, fazendo as unhas, né, do pessoal. Pode ser até tema de série, quem sabe, né, gente, futuramente. Enfim, colocar umas janelinhas aí, depois a gente vai lá pra cozinha. E as mesas da cozinha, é tipo um restaurante, né? Vai ficar ali do lado de fora, tá? Que é pro pessoal poder sentar junto com outras pessoas e interagir um pouco mais. A cozinha vai ser muito grande, porque aí se for 5, 6 pessoas cozinhar ao mesmo tempo, gente, que acontece, né? Acontece muito no Hotel Fazenda, que eu tô jogando agora lá no outro canal. Aí a cozinha é grande, dá pra todo mundo ficar aqui de boa, né? Não tem problema, não tem briga, não tem nada, tá? Aí vocês estão vendo que tá aparecendo ali o símbolozinho do Shadowplay, né? Então, gente, o Action não abriu de novo. Quer dizer, ele abre, né? O Action abre de boa, tranquilamente. O negócio é que ele fecha o jogo. Assim que ele abre o jogo, pum,
Fecha. Eu fiquei com muita raiva, porque a sorte que eu salvei, né? Que eu tô traumatizado. Na sorte que eu salvei. Eu peguei, abri o jogo, coloquei a Cláudia no lote, ajeitei o horário, né? Porque pra eu construir tem que ter um horário certinho, pro sol, né? Iluminar bem o lote. Aí assim que eu abro o Action, fechou o jogo. Ai, fiquei com raiva. Ai, fechou uma vez, gente. Não adianta, tá? Fechou uma vez, pode abrir outro gravador, que ele não vai mais abrir, não, de jeito nenhum. Aí eu, sem querer, cliquei nele, gente, quando eu fui gravar o da Nina, né? Nina Pizzaiola, que eu gravei hoje também. Aí eu, sem querer, cliquei. Eu, caraca, força do hábito, agora vai fechar a Nina, eu não salvei. Aí pegou, funcionou, gente, o Action ficou aberto. Inclusive, ele está aberto nesse exato momento. Eu narro diretamente na, no gravador, na edição, né? Aqui na parte do Vegas. Aí eu não preciso do Action, mas aí eu esqueci, ele é aberto, ele tá aqui funcionando de boa. Se fosse no dia que ele tava de mau humor, né, ele ia fechar o Vegas também, porque o Action, ele pensa que manda em absolutamente tudo do computador da pessoa, entendeu? A minha raiva é essa. E eu não deixo, eu não abro mão do Action, gente, porque ele é muito bom, ele grava as faixas tudo separadinho, bonitinho. Cada um tem sua intensidade, tem seu volume. Gente, eu não abro mão. Muita gente fala, né? Deixa esse Action pra lá. Eu comprei ele em 2018. Olha aí, gente, o tanto de tempo que eu uso, né? E agora, depois do EA, que ele começou a implicar. Vocês já sabem da história, né? Enfim. Bom, nesse segundo andar aqui, gente, nós temos a unidade do proprietário, da proprietária, enfim, de quem vocês quiserem. Mas, aquilo que eu falei, se você quiser alugar esse pedaço aqui, eu acho que até ficou um pouquinho caro, gente. Você pode alugar. Ah, não, mas eu acho que os quartinhos flutuantes estão bem mais caros, tá? Eu acho que sim, porque tem TV grande, tem eletrodoméstico caro, tem vários sofás, enfim, gente, tem muita coisa. Tá? Então, eu acho que lá tá um pouquinho mais caro. Nossa, eu devia ter feito esse teste pra falar pra vocês, né? Mas eu não fiz. Enfim, pronto. Aí aqui o quarto. Olha o tamanho do quarto, né, gente? Tem uma vista também muito boa, uma vista privilegiada ali. Tem uma varanda, né? Tem uma vista da frente, uma vista de trás, das costas. Então, eu acho que tem até uma vista bem boa daqui e dos dois lados, tá? Aí, ó, tem TV, tem um banheiro mais privativo, mas o outro banheiro é melhor, tem banheira, dá pra tomar um banho de chuva, olha. Tô focado na chuva. Dá pra tomar um banhozinho de espuma, né? Relaxante e tudo mais. Aqui não. Ah, aqui tem banheira também, mas não é a mesma coisa. Lá tá mais caro um pouquinho. Aí, ó, vocês estão vendo decoração bem Sulane. Aí, daqui a pouco alguém comenta: ai, Márcio, você tá fazendo muito decoração Sulane. Para. Aí, gente, vira uma bola de neve. Porque aí eu não sei se eu tô fazendo. Eu não sei, né? Porque eu mal tô fazendo casa moderna. Tão dizendo que eu só tô fazendo casa moderna. Mal tô fazendo casa subterrânea. Já me falaram que eu tô fazendo muita casa subterrânea. Aí fica complicado, né? A situação. Enfim, às vezes eu nem culpo muito quem fala. Às vezes é o YouTube que recomenda na fila, aí sai duas, três, quatro casas modernas, uma atrás da outra, entendeu? Pode ser que aconteça isso. Se não, a pessoa é chata mesmo. Enfim, vamos lá, gente. Ó, esse é o banheiro da unidade do proprietário, tá? Aí, ó, truquezinho. Colocando ali no cantinho bem bonitinho, né? Inclusive, eu ensino isso aí num vídeo que tá gravado aqui há muito tempo. Acho que eu vou postar hoje. Né, ensina a fazer isso aí. Mas é besteirinha, só pra iniciante mesmo, né? E é isso. Pronto, as mesinhas, ó. Todas bonitinhas. Aí depois disso, acho que eu já vou começar a colocar a piscina, gente. Porque eu fiquei com medo, sabe? Tipo, eu fiz um só todinho, mas eu tava com medo. Quando eu colocasse a piscina... Ah, não, ainda tem essa parte de baixo todinha. Ah, tá de boa, gente. Que é o quarto e o banheiro, né? Eu fiquei com medo de quando colocar a piscina... Aí o jogo meio que apagasse a parte de baixo. Gente, fiquei com medo tão grande, vocês não têm noção, sabe? E eu não devia ter feito nessa forma. Eu devia ter feito no quadrado completo, pegando as varandas, gente. Porque, eu não sei se vocês se tocaram aí, mas eu fazendo desse jeito, a piscina não vai pegar na janela do quarto. E eu queria... O principal pra mim, gente, era a piscina pegando a janela do quarto, sabe? E só pegou no banheiro. Aí o principal era isso, e não pegou. Então, eu vou fazer um lereado todinho, puxando os cômodos pra encostar lá na janela. Enfim, mó loucura, tá? Daqui a pouco vocês vão ver. Ó, aqui no quarto eu queria que tivesse uma vibe meio caverna, mas aí depois eu desisto, tá, gente? Vou deixar uma vibe mais Sulane mesmo, ó. Eu amo essa cama de Sulane. Ela não combina, assim, só com Ilhas Tropicais. Ela combina com vários outros pacotes também, sabe? E eu gosto muito de objetos que eu posso usar
em todos os estilos. Sabe? Se eu quiser fazer uma casa tradicional, dá pra usar uma subterrânea, dá pra usar uma moderna, dá pra usar também. E essa cama dá. Por mais que ela seja assim de palha e tudo mais, ela combina super. Dá pra gente fazer umas combinações legais, sabe? E eu gosto disso. Aí lá atrás eu coloquei, foi um armário mesmo, tipo de cozinha, ó. E vou colocar umas plantinhas ao redor ali pra fazer uma parede tipo verde, não tem? Que tem nos quartos de hotel. Sim, eu vi na internet. Então eu queria copiar aí, ó, pra fazer a parte de trás do quartito. E tipo, iludidaço, né, gente? Pensando que a... que ia ficar desse jeito, legal, que ia dar pra ver o mar, tá, tá, tá. Não vai dar. Mas isso aí depois eu ajeito, né? Só que o quarto ficou muito grande. Eu não queria que o quarto ficasse grande daquele jeito, sabe? Eu queria que ele ficasse pequenininho assim, ó, do jeito que tá aqui. Mas aí vocês vão ver daqui a pouco como é que fica. Vai que não ficou, porque às vezes quando eu tô construindo uma coisa, eu acho que ficou feio, quando eu vou ver, tá bonito. Às vezes eu tô construindo uma coisa, acho bonito, quando eu vou ver, tá feio. E é assim, a edição engana a gente, né? Bom, aí vocês estão vendo que eu já comecei a fazer o banheiro. Olha só o tamanho, né, gente? Nem se compara ao outro ali que eu fiz. Banheiro enorme. Aí aqui eu vou fazer um chuveiro, ia deixar mais baixo, mas aí eu desisto, tá? Porque aí fica bugado, ó. Eu não vou desistir, vou deixar... do mesmo jeito, né? Gente, deixa eu pausar aqui pra eu salvar, que o no break apitou. Pronto, gente, salvei. Nossa, eu prefiro que a luz falte enquanto eu tô editando do que renderizando, gente. Porque renderização demora, né? Tipo, horas de uma construção é tipo uma hora e meia a três horas. Sim, gente, é isso tudo, tá? Com uma qualidade, nem é a qualidade 100% boa. E olha que o meu computador, gente, até dá pra levar, né? Porque o meu computador... ele tem um processador bom, tem uma placa de vídeo boa, meu processador é o i9, placa de vídeo é RTX. Aí, tipo, mesmo assim, ainda, né, acontece de demorar bastante a parte da renderização. Então, se for pra faltar energia, eu vou jogar pro universo. Falta agora, tá? Não deixa pra quando renderizar, não, porque aí vai ser um estresse tão grande... Enfim, pronto, já tô fazendo o mar, entre aspas, que é a piscina. E, gente, cada vez que eu ia puxando mais, ia ficando mais travado, tá? Porque piscina pesa, né? A água do The Sims 4 pesa, a piscina pesa, a fonte pesa, chafariz pesa, isso tudo pesa. Então, quanto mais eu ia puxando aí, mais ia ficando pesado. Mas não vai ficar pesado, tipo, pra vocês, não. Fica pesado pra quem tá construindo. Porque eu vou puxando, né, esse negócio, esse recurso pesado, aí vai ficando ruim pra terminar. Mas aí, no final, deu tudo certo, né? No final, deu tudo certinho. Só que, se fosse em Sulane, ia ficar bem mais bonito, né? Se fosse no mar de Sulane, de preferência. Ia ficar lindo, gente, ia ficar tudo bem espalhadinho, sabe? Ia, sei lá, o mar, ia complementar, sabe? Ia ficar lindo. E a cor, o azul do mar de Sulane é um azul muito bonito, sabe? É um azul lindo, lindo, lindo. Então, ai, sei lá, perdi, né, gente? Perdi, já era. Eu espero que em alguma atualização assim futura, né, a gente consiga fazer unidades lá. Se não, aí a gente já espera por isso, né? O não a gente já tem, a gente depois só se conforma. Pronto, agora só ajeitando os cantinhos. Gente, eu vou fazer as bordas daqui a pouco, que é o pior. Nossa, demorei horrores pra fazer as bordas. Tá aí, gente, eu disse pra vocês, eu pensei que ia ser rapidinho. Eu acho que se eu tivesse feito os apartamentos, né, teria demorado menos, sabe? Muito provavelmente. Aí já começou a dar umas travadas, sabe? Mas eu me toquei agora, nesse momento que o quarto ficou mais pra lá e não ia ter a visão, né, da água. Não ia ter por causa da varanda de cima. Aí eu tive que abrir, ó, todo esse pedaço do quarto. Todo, ó. Aí depois colocar a janela, deixar bonitinho e acabou. Complementar ali, ó. E foi. Ah, gente, esse vídeo provavelmente saiu um pouquinho tarde, né? Justamente porque além de eu ter demorado, né? Demora também pra renderizar e tudo mais. Mas o importante é que vocês assistam, tá, gente? E vai compartilhando aí, gente. Vai compartilhando com os amigos, tá? Vão divulgando o canal pra gente ter mais inscritos aí, viu? E aí, está chegando a 400 mil! Gente, eu estagnei no 300, né? Mas eu não tinha me tocado que já tinha chegado em 60, 360. Deu, caraca, chegou 360, eu nem vi!
Enfim, tá mais perto de 400 do que longe, né? Já passou do meio termo. Já tá indo pra 61. Então, simbora. Bom, eu tô postando alguns videozinhos curtos também, né? Lá onde vocês sabem que não pode falar aqui no YouTube, etc. Então, se vocês quiserem, já sabe. Bom, aqui eu vou copiando e colando os quartinhos, ó, em todos, né? Em todas as unidades, tá bom? Lembrando mais uma vez, gente, eu não coloco pra download como lote de aluguel, tá? Residencial aluguel e etc. Eu coloco como residencial, tá? Por quê, gente? Porque eu acho que... Assim, além de vocês escolherem se vocês querem realmente que seja um lote de aluguel, né? Vocês têm essa opção também. As pessoas que não têm a expansão vão poder baixar e não vai ter problema nenhum. E outra, quando a gente manda já como lote de aluguel, se eu não me engano, assim, com as unidades bem, né, separadinhas, quem compra, quem coloca no jogo, só vê no modo construção, não vê no modo simulação. Aí é meio chato, né? Então, vocês colocam aí nas unidades, tá? Que dá tudo certo. Vou fazer desse jeito que eu acho que é melhor. Não é preguiça não, tá, gente? É porque realmente eu acho que é melhor. Tá? Pronto. Já coloquei o que tinha que colocar, tá, gente? Ó, tô colocando só as escadas, porque as escadas somem, né? Quando a gente vai copiar, porque ela não pode ser copiada, não sei porquê. Aí falta a escadinha ali de cima, que eu coloco também em todos. Bom, agora vamos focar no mar, tá, gente? Uma coisa aí, né? Eu até falei no começo, mas é bom reforçar. Não gosto do jeito que... Do jeito que a parte de baixo fica dentro da água, ó. Eu não gosto muito. Eu acho bonitinho quando é tipo fundação de palafita, sabe? Eu gosto assim. Mas, infelizmente, né? Não tenho o que fazer, a não ser aceitar. Mas eu gosto de tá vendo a janela, entendeu? Ó, tá vendo a janela assim por baixo d'água, né? Fica iluminado também embaixo d'água. Eu gosto disso, desse efeito, sabe? Mas eu queria muito que fosse em Sulane. Eu queria muito que fosse em Sulane, mas infelizmente, gente, querer não é poder. E eu quero, e eu não podo, né? Beleza, gente, agora só os últimos detalhes, tá? Como eu falei pra vocês, a gente vai colocar ali ai, não sei o nome, gente. Umas coisas de mar, sabe? A gente vai colocar ali no meio da piscina e só. Aqui eu tô procurando uma pedra, procurando também algum arbusto pra fazer a borda, né? A borda é complicado, gente. A borda é complicadinho. Principalmente se a gente faz a piscina muito próximo, ó, ao fim do lote. Aí fica um pouquinho complicado a gente colocar os matinhos, ó. Mas esse matinho aí, ó, vai quebrar um galho, tá? Vai quebrar um galinho. Mas vocês finjam que é na imensidão do mar, tá, gente? Finjam isso. Pronto, já coloquei, dei um corte. E agora vamos colocar... Nossa, esqueci. Tipo umas rochas, né? Mas tem um nome esse negócio aí. Não é arquipélago, não. É alguma coisa, pronto. Só pra gente fingir que tá em Sulane, né? Que não tem nada a ver esse mundo com Sulane, mas eu queria muito fingir isso. Eu queria colocar também um azul com alguns detalhes embaixo. Ficou até legal de nuvem, gente, olha. Ficou até legal, mas aí automaticamente na nossa cabeça a gente sabe que é de nuvem. Aí já acha estranho ter nuvem lá embaixo, né? Enfim, coloquei esse esse piso um pouco mais escuro, né? Pra poder simular aí o fundo do mar, fingindo que esse mar é bem fundão. E beleza, gente, como que as pessoas vão para seu quarto? Vamos lá. Como eu imaginei para casais, né? Eu penso que a melhor forma deles irem é nadando. Isso mesmo, gente. A melhor forma é nadando. E aí, gente, ó, fui copiar um negócio ali, acabou ficando esse errinho, ó. Eu não consegui tirar, mas eu abri o jogo de novo e esse errinho já tinha ido embora, tá? Então, voltando. Consegui alugar um resort aqui, um quartozinho. Como que eu faço pra chegar? Nada, tá? Você pode nadar e pode ficar à vontade, viu? Pronto. Aí eu tô testando umas águas, gente, ó, só pra vocês verem, tá? Como que fica. Essa azul é a mais bonita de sempre. Nossa, gente, não tem nem como. Aí agora eu coloco os aquazip, ó. E beleza, gente, tudo pronto, tudo certinho. Gente, eu espero que vocês tenham gostado, tá? E se gostaram desse vídeo, não esquece, ó, deixa o like aí, se inscreve no canal e o povo tudo se batendo, gente. Ah, é muito engraçado. E é isso, gente, tchau, tchau.